Olá, amigos! Como vocês estão? Eu sou o Ivan Lima e hoje traremos para vocês um assunto muito curioso e interessante. Você saberia me dizer qual o animal que tem mais filhotes de uma vez só? Bem, você deve estar pensando agora naquele caso que você conhece, daquela ninhada de cachorros que você ou algum conhecido teve, em que a fêmea teve 7, 8 ou até mais filhotes. Mas vamos lá. Dentre os mamíferos, o recordista é um pequeno roedor, conhecido como tenreque, que vive em Madagascar e em algumas outras partes da África também. O animal lembra um pequeno rato sem cauda e suas fêmeas podem ter até cerca de 32 filhotes de uma só vez. É, você ouviu muito bem. 32 herdeiros tenreques de uma só vez. E as aves? Qual será a campeã na categoria de botar ovos? Embora a perdiz cinzenta, uma espécie de ave comum na América do Norte, seja a ave que mais põe ovos por desova, uma média de 16 a 17 por vez, a galinha australiana da raça Australorpe é conhecida por ser a maior colocadora de ovos entre os seres de asas. O recorde de uma fêmea dessa espécie é de 364 ovos em 365 dias. É quase um ovo por dia. Embora a média da raça seja de 240 ovos por ano, não são incomuns casos próximos do recorde que eu citei. Além da quantidade imensa de possíveis novos filhotes, a Australorpe é famosa por ser uma ótima mãe e uma eficiente aquecedora de ninhos, o que acaba aumentando consideravelmente as possibilidades dos filhotes sobreviverem. Bem, e os anfíbios? Algum palpite de quem seria o procriador campeão? Pois bem, o recordista é um animal muito conhecido na cultura popular brasileira. Afinal, quem nunca escutou a canção do Sapo Cururu? Sim, aquele mesmo, da beira do rio, que canta porque tem frio. O gigante sapo que habita a América do Sul e a América Central é o nosso recordista desse grupo de animais. Em uma única desova, uma fêmea pode chegar a colocar até 35 mil ovos de uma vez. A média de ovos da espécie é de 120 mil ovos por dia. É quase um pequeno distrito de novos bebês cururus. Incrível, não é mesmo? Mas ao contrário das aves, eles estão por si só desde pequenos. Digamos que por aqui não temos mamães muito protetoras. Até porque, com essa quantidade de filhos, é até compreensível, não é? Então, bom, a verdade é que os girinos, como são chamados os sapinhos jovens, já nadam sozinhos, procuram por comida e, para se protegerem de ameaças, se agrupam bem juntos, formando blocos de girinos. Isso tudo para garantir a sobrevivência da espécie, já que a grande maioria desses sapinhos não irá conseguir sobreviver à fome e aos predadores. E quanto aos répteis? Sem suspense, a grande campeã é outra espécie que habita nossas terras, mas essa só faz suas proezas de natalidade de vez em quando. Estamos falando da gigante tartaruga verde, uma das maiores de todas. A criatura viaja cerca de 2.600 quilômetros pelos mares do planeta, para sair do habitat onde vive até onde irá desovar suas crias. São, em média, 150 ovos por desova. E sabe essa grande epopeia que elas fazem para conseguir procriar? Inclusive, as tartarugas fazem essa viagem cerca de 10 ou 11 vezes por ano. São quase 2 mil ovos colocados todos os anos. Mas, assim como os sapos, poucas dessas pequenas tartarugas irão sobreviver depois que saírem dos ovos. A maioria dos filhotes não vai sobreviver às ondas que as atingem quando eclodem nas praias onde são colocados os ovos. Além do mar, muitos pássaros estão espertos com esse período de procriação das tartarugas e literalmente batem ponto no momento em que as tartarugas saem de perto e se alimentam de alguns filhotes ou mesmo dos ovos. Trata-se de um momento bonito e triste ao mesmo tempo.
uma vez que é quando ocorre o nascimento de belas tartaruguinhas, mas também em que poucas sobrevivem ao processo. Contudo, até aí, esse é o caminho normal da natureza. Muito mais grave que isso é o perigo humano que representamos a esse animal. A tartaruga verde está ameaçada de extinção, já que sua caça foi feita de modo exagerado e quase irrestrito nos últimos anos. Os pescadores a procuram muito devido à sua carne, que é uma boa opção para fazer sopas e caldos, e também por seu casco, que vale muito no mercado negro. E agora, finalmente, vamos ao grande campeão dessa lista. E já vai sabendo que nada se compara a, digamos, produtividade desse bicho. Bem, primeiro de tudo, para ganhar essa lista não seria errado supor que o animal vencedor teria que ser um tanto grande, certo? E de fato, não é uma suposição errada. O peixe-lua é um gigante dos oceanos. É considerado o peixe ósseo mais pesado do mundo, já que pode passar os 900 quilos quando adulto. Seu tamanho? Bem, apenas 6 metros de comprimento. Acontece que até mesmo para todo esse volume, o número de ovos que uma fêmea consegue carregar pode ser um pouco assustador. Basicamente, cada uma consegue segurar em seus ovários cerca de 300 milhões de ovos. Sim, é isso mesmo. Isso acontece porque a estratégia dessa espécie para essa majestosa reprodução é um tanto quanto, como poderemos chamar, arriscada. Eles não possuem um período específico para o acasalamento. E quando eventualmente encontram outro espécime do sexo oposto, acabam gerando um monte de pequenos ovos fecundados, que irão crescer rapidamente. Por sinal, um peixe dessa espécie chega a crescer cerca de 60 milhões de vezes desde quando eclode até virar um adulto. Um exemplar mantido no aquário de Monterey Bay, nos Estados Unidos, cresceu 373 quilos em apenas 15 meses. Bom, respondido quais são os maiores reprodutores da natureza, vamos só passar uma breve curiosidade daqueles bichinhos que nós tanto amamos, os cachorros. Embora o nosso companheiro passe bem longe desses animais que falamos, a verdade é que algumas fêmeas podem ter ninhadas bem expressivas. Em 2014, uma cadela da raça Mastin Napolitano, que vive na Austrália, deu à luz a 24 filhotes. Shadow, como é chamada, é a detentora do título de maior quantidade de filhotes de cachorros em apenas uma ninhada. O segundo lugar é de uma companheirinha aqui das nossas terras, lá do Rio Grande do Sul. A cadela Una, da raça São Bernardo, pariu 20 cachorrinhos em sua ninhada, embora, infelizmente, apenas 11 tenham sobrevivido. Então, gostaram do vídeo de hoje? Eu fico por aqui e até a próxima. Tchau!